Boa tarde a todos. Obrigada por ter se inscrito no nosso evento. Estamos com centenas de pessoas aqui conectadas conosco. Muito obrigada pela confiança e obrigada por acreditar que nós conseguiríamos agregar conhecimento para você e para a tua carreira, ok? Bom, nesse evento, nós teremos dois convidados muito importantes e eu já gostaria de agradecer o convite. Eu gostaria de trazer aqui o Neville Fusco. Neville, boa tarde, tudo bem? Está por aí? Olá, Tudo tem bem, que me... Neville? tudo bem, só tem que liberar meu vídeo aí, por favor. Libera aí, produção, por favor. Quem sabe faz ao vivo, hein? Agora sim, boa Boa tarde, Silvia, tarde, tudo tudo bem? Como é bem? que estão as coisas por aí? Aqui tá parado, não, tá tranquilo, né? Curitiba pediram distância de 2 metros, responderam porque tão perto aqui, né? Aqui é uma cidade antiviral por natureza. Isso aí. É, em São Paulo também está todo mundo em quarentena. Mas E te aí a só gente agradecer aí aproveita para a agregar conhecimento. oportunidade e espero poder ajudar um pouco a todos aí, falar um pouquinho da nossa cara 17025. Tenho certeza que você vai agregar muito. Obrigada pelo convite. E nós trouxemos também Jason, o Jason da Farlogic. Boa tarde, Jason. Está por aí? Tudo bem? Tudo bem, Silvia? Tudo bem? Consegue me ver aí? Tudo bem? Sim. Liberar Fala, meu meu querido. vídeo? Então tá bom. Tá tudo em ordem. Tudo em ordem, tudo bem. Queria agradecer pelo convite, Silvia. E conheço já você e o Neville há um bom tempo e dizer que é uma grata satisfação poder participar de pessoas que continuam trabalhando e movimentando o país quando ele está parado. Obrigada. É isso que mantém. E eu fico muito feliz de ter pessoas aqui vindo discutir termos técnicos no meio de tanta histeria. Eu acho isso muito legal. E sempre que me chamam para uma discussão dessa, eu gosto. Mesmo quando tenho que brigar com o Neville aqui. Vou brigar devagar hoje, vou brigar devagar. Vai ser muito legal. Eu agradeço pelo convite. Obrigada, obrigada a vocês por terem aceitado. E acho que é um momento importante, pode ser até que alguém nos critique, nossa, o mundo está parando, tudo, o mundo está caindo na cabeça de todo mundo, mas nós estamos aqui firmes e fortes tentando passar alguma mensagem técnica. Porque no fundo, no fundo, todo mundo, né, todos nós acreditamos que isso vai passar e que nós temos que garantir a saúde e do consumidor, né, do paciente e a segurança do consumidor na ponta. Então, por isso que nós estamos aqui. Eu espero que todo mundo que esteja assistindo a gente goste. Nós fizemos tudo com muito carinho. Bom, vamos lá. Eu acho que a gente poderia começar com a pauta, né, e me apresentando. O meu nome é Silvia Martins, eu sou diretora técnica da Five. A Five é uma empresa especialista em validação de sistemas computadorizados. Eu, pessoalmente, tenho experiência em mais de 20 anos na validação de sistemas, e direto e indiretamente eu já fiz parte, através da minha equipe de 25 pessoas, que é quem faz realmente a empresa andar, e nós já fizemos mais de 1.000 validações em 110 clientes, e no fim a gente faz validação de sistemas computadorizados, né? Entrando já um pouquinho no assunto, é gerar uma documentação para provar o adequado funcionamento de um sistema, de um processo, de um equipamento, naquele uso pretendido, né? E se isso não for bem feito, pode de fato impactar a imagem da empresa. Então, a gente já incentiva as pessoas fazerem para proteger a qualidade das análises e dos resultados. É um trabalho demorado e burocrático e normalmente é feito no papel. E aí, o que que nós fizemos, né? Só falando um pouco aí da minha experiência. Eu acabei montando uma equipe desde 2015 para fazer um software para acelerar esse processo. Então, nós conseguimos hoje fazer 3 vezes mais rápido, de uma forma sustentável e de uma forma remota, o que hoje acaba tendo bastante importância. Chama GoFive o software. Então, a gente fornece software, validação de sistemas, né? Quem não quer comprar software, mas quer comprar validação, e treinamento na área também. Essa é a minha especialização. Por que que eu convidei o Geiso e o Neville? Porque 17025, de uma maneira geral, não é a minha especialidade, ter esse olhar geral de gestão do laboratório, mas eu sou lá aquela médica especialista, né, na dor ali, na validação de sistemas computadorizados, por isso que eu pedi, né, a presença do Jason aqui, e só para contar um pouco a relação, né,
Nós somos fornecedores da Forlogic e o Neville, através da CC, é cliente da Forlogic. Então, aqui a gente está representando uma cadeia que nós julgamos ser importante bater esse papo com vocês. Então, Neville, eu queria que você falasse um pouquinho de você e da sua empresa, para o pessoal entender o nosso background aí, para poder discutir um pouquinho os detalhes. Então, vamos lá, gente. Rapidamente, atualmente eu sou diretor da CC Engenharia de Medição, aqui em São José dos Pinhais do Paraná. Né? Eu atuo com metrologia, gestão da qualidade e inovação desde 97, na antiga 17025, conhecida na época como Guia 25 ainda. Né? Minha formação, sou engenheiro elétrico pelo Instituto Maior de Tecnologia em São Paulo, aí, em São Caetano do Sul, e o mestrado em metrologia e instrumentação pela Federal de Santa Catarina, que é o maior centro de metrologia e engenharia aí, acho que hoje do Brasil, quando a gente fala em qualidade de medição e resultados de processos. É, então, atuo com a 17025 aí há cerca de 20 anos aí, né? Um pouco mais de 20 anos, para a gente não revelar idades aqui hoje, mas já tenho uma certa experiência nesse processo aí de passar para auditorias, processos, em parceria aí com a Forlogic, através do MetroX. A gente tem conquistado muitas coisas positivas e muitos elogios de auditores aí na área de risco, de processos, e espero contribuir hoje um pouquinho com essa experiência. Obrigada, Neville. Geisa, fala um pouquinho de você, da Forlogic, um pouquinho do PaliEx e do MetroX também, por favor. Obrigado, Silvia. O meu time comercial te agradece por se lembrar de eu falar dos produtos, né? É que você nunca lembra, né? Você fala e você fala do... Então, só te dando a oportunidade para um jabá aqui. Como a Silvia falou, meu nome é Geisa, eu era em Arte de Bastiani. O pessoal me conhece por conta do blog da qualidade. A gente hoje tem o blog mais visitado do Brasil de qualidade e excelência, 250 mil acessos. E a Forlogic é uma empresa de tecnologia que tem 15 anos, né? Que faz, às vezes eu olho no espelho e não acredito que faz 15 anos que eu montei esse negócio. E hoje nós somos uma empresa que eu considero pequena, uma empresa de 90 pessoas no interior do 90, mais de 90, 93, 94, no interior do Paraná, em Cornélio Procópio. A gente atende empresas do Brasil inteiro, né? Nós temos mais de 500 clientes hoje, principalmente médias e grandes empresas, empresas do ramo farmacêutico, hospitais, clínicas, laboratórios, em duas frentes, né? Na área de qualidade, excelência e gestão com o Qualiex, software para fazer auditoria, avaliação de risco. Nesse momento agora está muito em voga, né? Fazer gestão de risco, fazer a parte de não conformidade, informação documentada, tudo isso. Tudo que você precisa para ter um sistema de gestão rodando. E o MetroX, que é a nossa área que trabalha com metrologia e ensaios, com tecnologia para atender laboratórios de calibração e prestadores de serviço de calibração. Seja um laboratório interno dentro de uma indústria, de uma grande farmacêutica, ou seja um laboratório, como é o caso do Neville, prestador de serviço. Então, a gente atua nessa área faz mais de 10 anos, quase 15 anos, começou com a empresa praticamente. Eu sou formado em análise de sistemas, mas eu sou um curioso nato, eu estudo qualidade há muitos anos, a excelência há muitos anos, gosto muito de filosofia, tenho uma formação, sou mestre em engenharia da produção, né? Não sei que. Eu, particularmente, depois de um tempo, eu desanimei dessa história, mas fiz todas as formações aí. Hoje eu sou empresário, e estou falando muito hoje sobre gestão de crise, porque a gente precisa falar disso, né? Mas é um prazer estar aqui. Eu estou aqui muito mais para. O Neville é um cliente da Forlogic, né? A Silvia não contou, mas a Silvia é outra cliente da Forlogic, em outra área, na área do Qualiex. E a gente está aqui para representar um pouco também o olhar dos nossos clientes. Hoje a gente tem, sei lá, dezenas de clientes na área de metrologia que atuam na 17025, e como o Neville, claro que tem as demandas deles, é um dos nossos especialistas, mas a gente tem diversos clientes no Brasil inteiro falando disso. E a gente também está aqui para trazer o olhar desses clientes, o que que eles estão demandando, o que que eles estão pensando, o que eles estão buscando, tá? Mas é isso. Ótimo. Falando em trazer olhar, eu gostaria de agradecer a presença das centenas de pessoas que estão conectadas conosco. Mas nesse público, tem três pessoas que estão conectadas, que eu convidei, são especialistas na 17025, com notório saber. Então, eu gostaria de agradecer aqui a presença do Rudinei Maciel, que é um especialista no 17025. Se você puder, Rudinei, deixa o seu e-mail aí no Question Answers, que a gente publica para você de alguma forma, ou a produção pode colocar no chat. A Mônica, que é a especialista do 17025, da parceira da Inca Consultoria.
e o Ivan Canever, da Inco Consultoria. São pessoas que trabalham há muitos anos, como o caso do Jason e o Neville, para fazer com que boas práticas em laboratório aconteçam de fato. Então, tem muita gente do bem trabalhando para ter boas práticas, né? E aí nós vamos fazer o seguinte, como não deu tempo de chamar mais painelistas aqui, então nós vamos, a produção está orientada nesses três nomes, a hora que vocês quiserem contribuir, o chat está ligado unidirecionalmente, mas no question and answers, que são as perguntas e respostas, vocês colocam a contribuição, a produção me avisa aqui, a gente enaltece o comentário de vocês, tá bom? Queria fazer esse combinado, se vocês sentirem a vontade e sentirem vontade de contribuir com alguma coisa aqui. Obrigada pela presença mais uma vez. Bom, Geisa, você viu minha caneca? Ah, que Boa. Chique, hein? Deixei ela em casa, pô. Eu gostei. Fui em casa buscar, porque eu lembrei dela, hein? Eu gostei, Silvia. Agora eu tô chique. Bom, deixa eu compartilhar aqui a minha apresentação. É uma apresentação bem simples, mas ela tem a leitura. Nós vamos fazer aqui a leitura, parte do item 7.11. Por que que é importante? Porque é um item que está trazendo muita dúvida. E aí nós quisemos fazer esse trabalho de debater um pouquinho sobre isso, né? Então, o item 7.11 da 17.025 fala sobre controle de dados e gestão da informação. Então, o primeiro item diz assim, o laboratório deve ter acesso aos dados e informações necessárias para realizar atividades de laboratório. Então, acho que aqui já cabe um comentário e vocês vão fazendo, Neville e Jason, as adições que vocês acharem importantes. De qualquer maneira, em época de transformação digital, em tempos de transformação digital, por onde você olha, você tem software. Então, no laboratório de ensaio ou de calibração, software é que acaba não faltando. Então, e muitas vezes você tem a captura automática dos dados, que acaba ajudando muito para a integridade de dados. Então, é um item que nós julgamos que cada hora está tomando uma importância e um entendimento maior de que isso tem que ser cuidado. Quanto mais automático for essa coleta de dados para o ensaio, melhor. E é muito difícil existir algum laboratório de ensaio e calibração que não tenha software. Basicamente, nós estamos falando aí do software de gestão, como o Geiso colocou, de qualidade, software de gerenciamento dos ensaios e a parte metrológica, e os softwares embarcados nos equipamentos que fazem os próprios ensaios e análises. Basicamente, nós estamos falando desses softwares que fazem a gestão e também o gerenciamento de coleta desses dados de cada ensaio. E aí nós estamos incluindo também os cálculos, né? Nós estamos falando de várias coisas. Esse item é maior, mas ele tem muita coisa importante no item só. Ele diz assim, olha, antes da sua implantação, então você não implantou ainda, né? O sistema de gestão laboratorial, ou os utilizados para coleta, processamento, registro, relato, armazenamento ou recuperação de dados devem ser validados pelo laboratório quanto à funcionalidade, incluindo o funcionamento adequado das interfaces dos sistemas de gestão da informação laboratorial. Sempre que houver alguma alteração, incluindo configurações ou modificações feitas pelo laboratório, ou seja, do processo de uso, em softwares comerciais de prateleira, essas devem ser autorizadas, documentadas e validadas antes da implementação. Então, aqui já dá insumo para o webinar inteiro, né? Para nós. E talvez seja... aqui o bicho pega. E talvez seja caso da gente entender o que que é implantação e o que é um software de prateleira. Acho que a gente pode ir por aí, né? Sim. Implantação é você colocar em marcha um novo sistema. Então, resolvi que vou fazer uma coleta automática de um dado e o software que eu estou utilizando permite uma conexão serial com algum equipamento para coletar. Então, na verdade, o que que a gente entende com software de prateleira? E aí está aí a discussão aberta para nós conversarmos a respeito. O fornecedor, como o caso aqui da Farlogic e muitos outros que existem no mercado, inclusive nós, né, que agora nós somos
um fornecedor de software, ele tenta pensar, quando ele está desenhando uma solução para ser vendida, ele tenta pensar no maior número de soluções ou de funcionalidades, porque o software é um conjunto de funcionalidades, que vai abarcar no mercado o foco dele, né? Então, é possível que o cliente, o usuário final na ponta, não implemente todas as funções, porque não é cabível, ele pode não ter um processo tão detalhado a ponto de ter que absorver todas as funcionalidades. Então, a implantação é o conjunto de entender como é o processo e aderir às funções do software. Às vezes acontece daquele processo, daquele cliente, necessitar de alguma função que não está disponível para o fornecedor. No geral, existe aí um processo de solicitar uma melhoria, paga, não paga, é uma questão comercial. Mas às vezes ainda acontece do processo dele ser um pouco específico e não ter sido pensado ou não ter sido priorizado pelo fornecedor. Então, a implantação é um casamento ali, né? É um processo onde você liga a necessidade do usuário, os requisitos daquele processo e a disponibilidade de um software comercial. E aí, talvez, valha a pena a gente conversar um pouco sobre o que é um software de prateleira comercial. E aí começa o enrosco, e foi por isso que a ForLogic nos procurou há não sei quanto tempo atrás, né, gente? Vamos, eu acho que eu quero puxar daqui, eu quero falar um pouquinho de implantação ainda, porque implantação ela não é só de software, né? Nós somos uma empresa de tecnologia, quando a gente entrega tecnologia, a gente entrega software e processo. Acho que o Neville sentiu isso quando ele foi abraçado pelo nosso cliente, pelo nosso sistema, que a gente chega com um processo junto, entendeu? Então, existem mudanças lá no laboratório do Neville, que é a mudança de como o fluxo anda do equipamento, quando ele entrou, que trouxeram um ganho para ele, e ele trouxe ganho para nós. A gente, assim, pelo nosso grande número de clientes, a gente vai aumentando a nossa expertise do MetroX a cada cliente que a gente entra. O Neville, a gente entrou ensinando e está apanhando até hoje dele por causa disso, que agora é que ele aprendeu, ele tem um monte de melhoria que ele traz para a gente vai colocando isso no sistema e vai distribuindo. Só que, aqui que eu quero fazer uma observação, a implantação é o momento de entrada. E assim, o que acho que não é nessa cláusula, é mais para frente que a gente vai discutir, é que a implantação ela é o start, mas você tem que se preocupar com a validação durante todo o ciclo de vida do teu produto. Então, mas a gente tem que se preocupar com a implantação, já, ou seja, com a versão que chega para o Neville, para qualquer cliente tem que estar pronta. Por isso que a ForLogic procurou a Five. Falei, olha, Silvia, na época isso daqui não estava nem em discussão ainda nas 725. Falei, Silvia, eu preciso validar os meus sistemas. Ele falou, por quê? Eu sou um cara meio doente por norma, tarado em norma. Então, eu gosto de seguir processos de gestão. Eu acho que isso ajuda a gente a crescer. A gente estava nessa discussão, fomos até a Silvia e aí a gente buscou isso. Então, a implantação é colocar em marcha alguma coisa nova, que pode ser um sistema, isso está certo, o que a Silvia trouxe. Só que eu queria trazer também essa parte de que a gente aprende e ensina no laboratório também processo, não só software. Tá? Para chegar no software de prateleira, Silvia, porque assim, aí tem pessoas que conhecem muito mais, o Neville vai falar um pouquinho disso, mas eu quero falar de software de prateleira. Me incomoda um pouco o termo software de prateleira, porque você não sabe o que é. Eu considero meu software um software de prateleira. E aqui ele diz que ele tem que ser validável. Está escrito aqui que ele tem que ser validável. Para ser desdito numa nota que a gente vai ver daqui a pouquinho. Mas aqui tá dito que tem que ser validável. E por isso que a gente está validando. Porque eu acho que eu tenho que fazer a minha primeira parte da validação para o Neville lá na implantação fazer a parte dele da validação. Então, a gente está se preparando aqui na ForLogic e no MetroX e no Qualiex para todos os nossos softwares serem validáveis. Isso, a gente está caminhando nesse processo junto com a Five, mas está preparando isso porque os clientes, como o Neville e os outros, precisam ter uma segurança de que o que eu estou entregando para eles está sendo aquilo que realmente eles compraram de mim e validaram no processo deles. Tá? E software de prateleira, teoricamente, é tudo aquilo que você pode comprar e que está pronto, e que você não tem alteração. Mas isso, eu acho que aí a gente vai ter uma conversa um pouco mais comprida quando a gente for discutir a nota. Eu acho que, vamos colocar o olhar de um laboratório, né? Então, inclusive, eu passei recentemente pela auditoria do CEGECRE e tive uma discussão com o auditor em relação a isso, tá? Essa questão do software de prateleira realmente é uma incógnita de entendimento hoje sobre isso, tá? Mas o que eu vejo, antes da gente implementar esse processo, primeiro os laboratórios têm que entender quais são os requisitos que ele espera desse software para os diferentes tipos de software utilizados.
Né? Então, por exemplo, eu tenho um software hoje embarcado num equipamento que faz coleta de dados automática para ensaios térmicos. Eu tenho um software hoje para fazer análise de risco. Eu tenho um software hoje para fazer a geração de calibração de certificados. Certificados de calibração, perdão. Cálculos de incerteza e métodos. Né? Da mesma forma, por exemplo, eu faço hoje programas de ensaio de proficiência internos com Excel. Então, é um conjunto de tecnologias hoje muito ampla e que nós precisamos, enquanto laboratório, entender. Para todos esses sistemas, como eu falei, hoje tem sistema para tudo, praticamente você não usa mais o papel, se você quiser, você consegue fazer tudo sem papel hoje tranquilamente, né? Então, como entender o que eu preciso realmente validar e nesse processo não validar, e o que nesse contexto todo pode ser considerado prateleira ou não prateleira, né? Então, um sistema dentro de um Excel que eu desenvolvi enquanto programação. Ele vai ser de prateleira porque é Excel, ele não é de prateleira porque eu desenvolvi para mim a solução. Então, Nossa, você colocou a mão num assunto que dá outro webinar, dentro de outro. É que Mas na é super verdade. interessante o exemplo do Excel, super, super Sim. interessante. É, na verdade, isso que você trouxe, Neville, é muito legal essa observação pelo seguinte. Aí a gente vai para a discussão real. E daqui a pouco a gente Exato. vai falar da nota. Porque o que você fez dentro do Excel. É uma nova implantação. Exatamente. Não é, entendeu? Esquece um pouco a história de software. Você acabou de implantar um método novo, que você foi lá e criou um VBA, criou uma planilha, criou qualquer coisa lá dentro, em que você está mudando o teu processo e adotando um novo método. Isso é uma implantação. Sim. Você entendeu? Então, porque o pessoal fica muito na história de software, mas a gente, quando for para a nota, eu vou discutir isso. Eu acho que eu tenho uma visão diferente sobre o entendimento geral desse assunto. Tá? Porque eu sou da área de tecnologia. Assim, os auditores do Inmetro, eu tenho vários que são meus amigos, né, que eu conheço, alguns que são clientes que tinham laboratórios, que eram clientes nossos, mas eu acho que eu tenho uma visão um pouco diferente do que está na 17025 e do que está escrito, como diria um amigo meu advogado, na letra da lei, o que está ali escrito, não no que o auditor entende, que tem que tomar muito cuidado com isso, o que eu entendo como software de prateleira, o que ele coloca como software de prateleira. O MyLogic ERP, né, do MetroX aqui, foi entendido como software de prateleira, tá? Mas mesmo assim, eu tenho um processo de validação interna. E Certo? mesmo assim a gente tá validando ele com a Five. Você está entendendo? Exatamente, é Porque isso aí. assim, eu não considero, agora eu vou abrir aqui um spoiler, eu não considero ele um software de prateleira. Eu considero isso um erro de interpretação da norma. Tá? Então a gente vai ter que discutir isso muito mais profundamente se a gente quiser chegar em algum lugar. Silvia, você quer ir para a nota? Porque na nota tem uma informação relevante que eu queria trazer para essa Sim, discussão. vou. Porque na nota. Nota 2. A nota 2 ali, ó. A gente vai voltar na nota 1, mas só para conectar nisso. Podem ser considerados suficientemente validados os softwares comerciais de prateleira utilizados em aplicações de cunho geral. Aplicações Aí de está o cunho problema. geral. Não aplicação de cunho específico. É isso que mata todo mundo que fala que o software está validado porque é um software de prateleira. De cunho, Excel é de cunho geral. Você usa para fazer contabilidade da tua casa, você usa para fazer planilha de calibração, você usa para fazer despesa de gasto de condomínio. Tá? Esse é de cunho geral. O MyLogic ERP, o QualiEx, são de cunho específico. Então, é diferente a finalidade, você está entendendo? Quando você coloca ele para rodar. Por isso a minha preocupação. De novo, né? Eu estou fazendo isso pela minha preocupação em relação aos clientes. Não é porque ninguém mandou, nenhum cliente pediu, eles não, a maioria ainda não sabe o que está acontecendo. A gente vive discutindo isso, né, Neville? De que isso Sim. não é um entendimento prático. Quando a Silvia veio me perguntar disso, né? Ô, Jesus, o que nós vamos fazer? Eu conversei com o Neville falou: tem uma nota. Isso não está claro, gente. A gente chegou nesse consenso em conversa. E nem um consenso ainda validável pelo Inmetro, é um consenso de nós três aqui. Quer dizer, meu, né? A Silvia pode até discordar. Mas é um conceito que, relendo várias vezes, quando você pega o de cunho geral, eu falei. Putz, cara. Eu me atento também ao começo ali, Jason, do podem ser considerados suficientemente válidos. Podem. Quem define se pode ou não? Porque pensa, Fica. você colocou para rodar um software, o MyLogic ERP, que nós estamos agora trabalhando, usando de exemplo. Ou qualquer um que você contratou, tira da ForLogic da jogada. E você colocou ele para rodar no seu laboratório.
E, de repente, a gente vai lá e fazer uma melhoria no sistema que altera algum método de cálculo de incerteza. Isso. Quem que te garante, se não existe uma validação, que o meu cliente lá na ponta não vai receber? A gente da Forlogic se preocupa com isso. Eu nem preciso ficar falando isso aqui, porque a gente está contratando Five, gastando essa fortuna que a Silvia fica rica, a Silvia e o João. A gente está aqui investindo tudo que a gente ganha, a gente entrega para eles para validar o sistema. Eu nem preciso ficar falando que a gente acredita. É que eu não conto dinheiro, né? Quem conta é a Silvia, eu não conto. Aí eu acho que a produção vai ter que entrar aí para colocar algumas observações. Feliz. É, eu posso... Vai ter que cortar isso no YouTube, né, Silvia? Mas Mas falando sério, gente, é quando a gente se preocupa com isso. Mas você, no laboratório de metrologia, às vezes no teu laboratório interno, um outro risco que eu acho absurdamente alto é os caras que desenvolvem o software interno, cara. E, cara, eu me descabelo com isso. Contrata um concorrente, eu nem tenho concorrente, tá? Mas contrata alguém, entendeu? Mas, cara, quando você faz isso para dentro, você já vai ter que contratar a FAI para validar o teu processo, que a tua metade do trabalho. Se você contratar um prestador de serviço que já validou a parte dele, fica muito mais fácil. Agora, se você for desenvolver o teu software, a Silvia virou desenvolvedora de software há 2 anos, há 3 anos atrás, ela e o João. Ela sabe o que eu estou falando. Você muda o teu core business. Sim. Entendeu? Então, assim, a minha preocupação é quando a pessoa ela quer fazer interno. Isso para qualquer área, viu? Não só para metrologia, ensaio e qualidade. Quando o software precisa ser validável, ela quer desenvolver interno esse software. Eu acho isso uma loucura. Silvia, você não acha que dá muito mais trabalho? Deixa eu perguntar para você, já que você é chefe. Dá muito mais trabalho. Na realidade, Jason, às vezes a gente imagina que nós não temos players locais bons. Porque talvez o que faça uma empresa pensar, um laboratório pensar em desenvolver, é o custo de uma solução americana, europeia, por ser moeda forte. Mas nos últimos anos tem crescido bons fornecedores. Então há uma chance de encontrar bons players locais, sim, pagando os valores em reais, para conseguir ter soluções para isso. Tem bons players locais. Então, antes de decidir fazer ou contratar uma fábrica de software ou fazer com o desenvolvedor que você tenha na equipe, é bom dar uma olhada, ver se existe já de prateleira. Porque esse ponto que o Jason tá colocando é bastante importante. O fornecedor, na verdade, ele tem muito mais trabalho do que a validação final, que é da aplicação, que é a aderência desse uso desse sistema de prateleira no processo. No geral, é mais fácil validar na ponta. Então, imagine, vamos fazer o exemplo do Excel, né? Imagine quantas funcionalidades o Excel tem. Ele é infinito. Então, imagine as boas práticas que tem que ter para garantir um bom uso dessa ferramenta em toda a sua aplicação. Quando a gente vai lá e faz a configuração de um código ou alguma coisa do tipo, nós estamos validando aquele pedacinho que a gente fez para o nosso processo. E ainda, se a gente utilizar a abordagem baseada em risco, a gente encurta o caminho ainda quando nós estamos falando do usuário final. O que que é bom fazer? Mapear o processo ao qual aquele software está aderindo ao pedaço daquele processo, ou processo inteiro, muitas vezes ele for um sistema de gerenciamento, e gerar cenários de riscos. Tentando olhar isso, né, a probabilidade, severidade e detectabilidade, olhando para a qualidade da análise, para a saúde do paciente ou segurança do consumidor, depende ou qual é o destino daquele ensaio ou daquela calibração, e integridade de dados. Então, você já encurta o caminho e foca naquilo que tem Sim. importância. Por exemplo, Em medir relação acesso. ao laboratório, é com certeza a questão do impacto às atividades de laboratório. E dentro, né, nossa nova versão, uma coisa que eu tenho conversado muito também é o impacto à confidencialidade e imparcialidade das informações. Sim. Né? Inclusive, Então. aquele documento que você me mandou de manhã, Isso. da Eurolab, fala sobre o GDPR, né? Que é o nossa Exatamente. Lei Geral de Proteção de Dados aqui do Brasil. Exatamente. Então, as coisas estão todas muito interligadas. A transformação digital está nos trazendo uma preocupação. E vocês sabem, vou confidenciar um negócio aqui interessante. Nós já éramos uma empresa de consultoria que fazia validação baseada no papel. Então, a gente guiava os clientes. Quando nós viramos um desenvolvedor de software, nós tivemos que adotar as práticas internamente. Então, o feitiço virou contra o feiticeiro, né? Mais ou menos isso. É verdade.
Gente, como essa empresa mudou depois que nós começamos a aplicar a validação internamente? Nós começamos um processo de qualificação de infraestrutura que não está ainda finalizado, olhando para a ISO 27000. O quanto a empresa ficou muito mais segura, mas agora estou falando de negócio. O quanto ela está menos suscetível a problemas externos. Claro que todos nós estamos, ataques cibernéticos estão a todo momento aí nos ameaçando, mas assim, éramos muito inocentes antes. Estamos ainda, mas éramos muito inocentes. Então, entender que esse item da norma não é só vou fazer porque está escrito 17025, porque eu vi a Silvia, o Jason e o Vili falando, eu vou fazer. Na verdade, o que a gente gostaria de deixar aqui de mensagem é dar um pouco mais de atenção para isso. Verifique os seus dados. Verifique a segurança da informação. Verifique se não está havendo um risco de uma manipulação acidental do dado. A gente pode estar dando um resultado, eventualmente entregando o resultado para o teu cliente final e pode estar com um problema que você nem sonha. É risco para o teu negócio se der algum problema muito grande, algo que venha a explodir na mídia, alguma coisa assim. Então, todo mundo tem um grau de responsabilidade muito grande nessa cadeia de segurança ao consumidor. Sim. Então, eu apelo aqui mais pela segurança do negócio. Quem valida tem que se preocupar com o negócio. Eu acho que a 17025 é importante, né? Quando nós vamos falar de normas, claro, né? A gente quer atender tudo. Mas quando nós estamos falando de gestão de negócio, tudo que você cuida da área digital, da área de dados, hoje nós temos quase tudo em nuvem. Tem muita coisa para olhar e prestar atenção nisso. Ainda mais numa era de indústria 4.0, né? Onde a internet das coisas vai estar aí bombando e todas as medições e informações vão estar disponíveis, né? São inteligentes, são devices inteligentes, né? Bom, mas seguindo aqui... Aí Silvio, fala aí. Deixa eu fazer um comentário rapidinho sobre isso, porque eu estou passando exatamente por esse momento. Quero dar um depoimento legal. A gente contratou a FAI para validar os sistemas, a gente fez uma mudança, que a gente começou a redesenvolver algumas coisas, trouxemos a Silvia para lá e tal, e nós estamos no meio da implantação da 27001 e da 27301, que são normas de segurança da informação. É impressionante como tem sinergia com o trabalho de validação. As coisas são muito conectadas, elas não são dispersas, entendeu? Não. Se elas estão dispersas, elas estão erradas. Porque, concordo. Inclusive, quando você encaixa uma norma como a 27000, que é a norma de segurança da informação dentro do teu negócio, longe do sistema de gestão, ela já está errada. Na validação, né, Silvio? Acho que você podia validar para mim, mas é bem no meio do trabalho, né? É bem no meio do trabalho. E dá a impressão, no primeiro momento, mais uma coisa para fazer. Mas não é mais uma coisa. Pode compor os documentos de uma forma, e na verdade não tem como fazer, a gente tem que equilibrar os pratos. Então você tem uma ISO 27000 ali batendo na sua porta, e você tem 17025. Alguns itens vai confrontar. Então, sim, não há necessidade de duplicar trabalho. A gente não está falando aqui de duplicar trabalho. Nós estamos falando de compor algo que responda às duas normas, mas que isso não tem que ser uma dor, um peso do tipo, mais uma norma para atender. Eu acho que a gente tem que respirar aliviado, que alguém se preocupou em alertar via norma e deixar o teu negócio muito mais seguro, inclusive juridicamente. Porque se você tem algum problema, né, Deus me livre aí um processo, alguma coisa, porque você emitiu um laudo que não era aquela análise, alguma coisa do tipo, você tem segurança da informação, você consegue provar, sim, que está certo, enfim, né? Acho que eu sou apaixonada por essa área de validação, mas eu acho que nós temos que entender que isso é bom, não fazer porque alguém está mandando a gente só. Pode ser startado o processo por uma norma. Mas no fim do dia, a hora que você vê, você faz uma reunião de análise de riscos, um olha para o outro no final do dia e fala, cara, isso aqui valeu a pena. E é isso que tem que ser. A gente tem que acordar todo dia e ir trabalhar, não pensando que, fiz o que antigamente a gente falava no Brasil, né? Fiz papel para inglês ver. Primeiro que não é papel mais, né? Tem muita, sim, coisa que é sem papel. Acho que é fundamental entender o porquê validar, né, Silvia? O motivo real da validação. Isso. Eu até queria fazer um pequeno adendo sobre isso. A Silvia trouxe que, e acho que isso é verdade, e eu estou vendo isso na prática lá, viu, Silvia? Obrigado pelo serviço que você está me passando, que o trabalho para quem é o fornecedor de sistemas é alto, é grande. A gente que coda, que programa, que prepara o software para ir para
que para ir para o front, o trabalho é enorme, que você tem toda a trilha de auditoria, você tem que ter... Cara, você não pode atualizar de qualquer jeito no cliente, você não pode atualizar o cliente sem informar o cliente, ele validar o que você fez. Tem uma série de coisas que a gente tem que se preparar. E geralmente na ponta, realmente como a Silvia falou, vamos dizer assim, vou inventar uns números, a Silvia deve ter números exatos, mas é 80% do serviço para mim e 20% para o cliente. Na metrologia, isso é um pouco diferente. Eu não sei os percentuais, mas eu tenho certeza que é mais para o cliente. Porque na metrologia a gente tem cálculos de calibração. Incertidão. A gente tem a 17025, que é uma norma pesada na ponta, que geralmente os outros clientes têm uma 22.000, que é uma norma pesada, mas eu acho a 17 mais apertada, mais arrochada do que ela. Tá? Então, assim, eu acho que a gente tem um pouco mais de trabalho. Só que imagina esse trabalho ainda se tiver que fazer o meu trabalho. É isso que eu queria dizer. Então, assim, se você tiver que fazer os dois trabalhos, é uma coisa insana para a ponta. A ponta tem que ficar com um trabalho só de processo. Isso e por isso que é importante. Essa é uma questão bem relevante, Jason, que você colocou, da 17 e dos cálculos, porque, inclusive, é um erro bem comum que eu vejo por aí. Há muitos laboratórios ou empresas que se metem a calcular incerteza aí sem ter fundamento, pedem planilha pronta no LinkedIn, essas coisas malucas, sabe? Porque cada método de medição tem suas fontes definidas, né? Então, por exemplo, se eu vou calibrar um manômetro, eu tenho dois métodos de medição bem diferentes. Eu posso ter um método direto com uma balança de pressão, um método indireto com um manômetro padrão, que dão dois métodos de avaliação de incerteza completamente diferentes, né? Então, eu tenho diversas referências. Então, essa parte de cálculo, ela é um agravante nesse processo de validação também. É. Ele é interno, obviamente, não tem como o laboratório, o fornecedor fazer. Eu acredito que vocês devem ter recebido até pedidos disso, ó, valida para mim esse cálculo aí, alguma coisa assim, não deve ser incomum. Sim, como se nós pudéssemos dizer que o cálculo está certo ou errado. A gente pode validar se o cálculo está calculando certo, mas se a fórmula faz sentido cientificamente... Exatamente! Você tocou no ponto fundamental da metrologia. Não, agora eu vou olhar pro meu lado aqui. A matemática está certa, que a matemática, inclusive, é fácil validar, né? Você faz o teste de mesa e está ali. Eu até brinquei com a Silvia numa conversa que a gente teve ali, né? Que a gente pode ter um sistema extremamente coerente enquanto processo, mas recebendo uma medição de baixíssima qualidade. Sim. É isso aí. Então, se a qualidade da medição, a qualidade da informação da avaliação do sistema. É todo o conjunto para garantir a integridade dos dados. Exato. E é muito comum, às vezes, eu ver softwares maravilhosos utilizando instrumentos de baixa precisão, que não tem nível de incerteza calculado, que não sabe variabilidade de processo, que não entende todo esse contexto, né? Então, é muito importante o aspecto metrológico junto com a validação, junto com a segurança da informação. É o todo na parte, a parte no todo, né, Geisa? Tudo se encontra no... Exatamente. No mesmo Exatamente. Contexto, né? Então, é uma coisa que eu acho bem legal, trazendo um conceito da OMS, a OMS traz uma coisa que a Silvia deve conhecer bem, que é o esforço da validação, de uma forma geral, para qualquer tipo de validação, de processo, de sistema, que ela fala em três coisas. Ela fala no esforço de tempo, então validação você não faz em 30 minutos. Uhum. Né? No esforço de pessoas, tem que ser uma equipe multidisciplinar. Não pode ser uma única pessoa. E no esforço financeiro. Não é barato validar processo, senhores. Uhum. Demora, tem que ter recurso, tem que ter gente competente. Gente competente custa caro. Né? Então, esses três esforços envolvem todas as áreas. Né? Então, seja o cara do laboratório, que vai conhecer a 17025 mais a fundo, mais a Five complementando, mais o fornecedor do software... Todo mundo junto nesse esforço de validar um sistema. Né? Assim a gente vai conseguir algo concreto, real, que a gente pode dizer. Isso gera integridade de dados. Isso. Porque se eu tiver a medição errada, lascou. Posso Neville, consultar o dado depois, mas eu não vou conseguir ter uma informação correta, um dado correto. Que é o que está na nota 1 ali, né, Silvia? Que neste documento, sistemas de gestão de informação inclui a gestão dos dados e informações contidos nos sistemas informatizados e não informatizados. Que o Neville falou um pouco, né? E como eles podem ser aplicáveis ao sistema, porque é aquilo que a gente está conversando aqui. Tem a ver com essa nota, não tem, Neville? Um pouco isso que você está falando? Exatamente, é o exemplo que eu tenho aqui real. Eu tenho esse exemplo prático aqui, que até coloco para história para vocês, né? Então, eu tenho o MyLogical, que eu faço uma validação interna dentro dos limites hoje que a gente tem junto ao sistema, mas eu tenho um software embarcado na parte de ensaios térmicos, que ele é completamente validável seguindo a FDA
21 CFR1. Perdão. Né? Parte 11. E lá eu tenho desde a especificação do requisito do usuário, protocolo de qualificação, toda essa documentação foi criada exclusiva para esse software. Por quê? Porque é um software que é um sistema que eu atendo diretamente à área da saúde. E eu sou um dos pouquíssimos laboratórios na região que tem isso. Tá? Pouquíssimos. Okay? Acho que você conta na mão aqui. Mas é aquele negócio. Infelizmente, na época, eu não conhecia a Five ainda, senão eu poderia ter feito com a Five. Né? Mas eu demorei esse processo aí, para vocês terem ideia, cerca de 3 meses e meio. Tá? Devia ter contratado a Silvia, né? Entre especificar a documentação, elaborar, e foi tudo feito fisicamente. Tá? E hoje isso me permite, por exemplo, estar atendendo um grande cliente aqui na região, um grande laboratório na área biológica, que vai produzir os insumos para exames de COVID-19. Olha que maravilha. Nós vamos atender a empresa que vai produzir o material para fazer esses 35 milhões de exames que vão ser distribuídos aí. Então, nós vamos trabalhar com as pessoas num processo que vai ajudar a produzir esses materiais. Então, isso só nos permite porque nós temos um software validado. É isso mesmo. Isso tem a ver com o propósito, né, das nossas empresas, que trazer segurança para o consumidor e para o paciente. Beleza. Muito. Aí, depois ele começa a discorrer a respeito do que tem que ser protegido. E olha como ele entra um pouco no detalhe, tá? Apesar da nota realmente confundir um pouco, ele entra em alguns detalhes muito interessantes. Ele diz assim, ó, o sistema de gestão da informação laboratorial deve ser protegido contra o acesso não autorizado, ser protegido contra adulteração ou perda, ser operado em um ambiente que esteja em conformidade com as especificações do provedor ou do laboratório, ou no caso de sistemas não informatizados, prover condições que protejam a exatidão dos registros e transcrições manuais, ser mantidos de forma que assegure a integridade dos dados e informações, e incluir o registro das falhas dos sistemas e as ações imediatas e corretivas apropriadas. Então, ele detalha bem até, assim, o processo que a validação deve incluir. Claro que se nós mesclarmos a análise de riscos, olhando, mapeando o processo, você consegue encontrar caminhos para atender tudo isso, porque tudo isso tem muito a ver. Transcrição manual é risco. Se eu tiver um acesso exacerbado, é risco. Se eu tiver menos acesso, não trabalho. Então, perceba que o controle de acesso é um equilíbrio, né? Então, muito interessante esse item aqui. Daí, esse item aí volta um pouco na história de que você precisa trabalhar a validação, né? Isso não vai vir automático, é isso que eu queria dizer. Não tem como você ter... Ele está falando do sistema de gestão de informação laboratorial. Veja que ele separou os outros softwares de aplicação comum na nota e aqui ele está chamando os sistemas de gestão de informação laboratorial. Tá vendo? Não é o Excel a quem ele está se referindo nessa nota, entendeu? Não é mais cunho geral, né? Não é cunho geral agora. Agora ele está falando de específico, a gestão de informação laboratorial, que é um pouco daquilo que a gente estava falando. O cara não pode ir lá comprar qualquer software e falar que ele é validável, padrão, porque é de prateleira. Esse é o que eu defendo, né? Com certeza existe uma discussão para a gente aumentar o entendimento em cima disso. Sim, e eu... É importante, né, escolher fornecedores que os guias, enfim, algumas literaturas chamam como bem estabelecidos. Bem estabelecidos é aquele fornecedor que se preocupa atender normas, que ele tem boas práticas, que ele aceita receber uma auditoria. Então, é o fornecedor que está trabalhando para assegurar uma gestão, uma governança no desenvolvimento adequado. Senão é o que o Jason falou logo no início, né, Jason? Se não vou lá, mudo uma funcionalidade, dou um deploy lá, não aviso nenhum cliente, o cliente que já está com a conta validado, bagunça tudo. Então, ele precisa ser o que é chamado, né, na comunidade de normas, bem estabelecido. É isso aí. Garanta as boas práticas. Né, por isso que a gente quer ser bem estabelecido, por isso que a gente contratou vocês, Silvia. Não é pelos olhos verdes que os caras me contratam, é porque eu tenho... tentado me estabelecer da melhor maneira possível. Na verdade, eu estou levando todos os louros aqui, mas na verdade a culpa da Forloja estar sendo bem atendida não é minha, não. É do Rafael Almeida, junto com a Tainá, que estão fazendo excelente trabalho juntos aí, puxando mesmo as duas empresas para conseguir encontrar o melhor ponto de equilíbrio. Chicoteando a gente, viu? Chicoteando a gente para sair da validação. Isso, a gente tem mais a que apanhar mesmo. São os nossos colaboradores e profissionais que trabalham com a gente.
faz o trabalho, a gente só reclama, né? Tá caro, tá demorado, E as maluquices que eu quero inventar, agora eu tenho que esperar. Ele fala, não, chefe, não tem que validar isso aí, não é bem assim, você vai colocar isso aí no sistema. Eu tenho que fazer beicinho e me recolher na minha insignificância e obedecer o pessoal. É mais assim, você que é agitado, Geis. Imagino quantas ideias novas você deve ter por dia. Não, isso é uma calúnia, pessoal. As 200 e poucas pessoas que estão nos ouvindo não acreditam nisso. Eu sou um cara sereno. Então, basicamente. Então, aqui, ele está falando o seguinte. Quando o sistema de gestão da informação laboratorial foi gerenciado e mantido fora das suas instalações ou por meio de um provedor externo, que hoje é muito nuvem, né? O laboratório deve assegurar que o provedor ou operador de sistema cumpra todos os requisitos aplicáveis desse documento. Então, a partir do momento que eu sou uma provedora de serviço, como o caso do Go5, que é nuvem, a administração disso está comigo, os dados estão comigo. Então, eu preciso passar a ter boas práticas. Então, a partir do momento que o desenvolvedor concorda em ter uma solução em nuvem, ele passa a ser um dos regulados pelas normas, porque ele passa a assumir parte da administração e cobra por isso. Então, não dá para ter aplicação em nuvem crítica sem garantir que esse desenvolvedor sabe o que é uma norma 17.025, sabe o que é uma GDPR, sabe o que é uma privacidade de dados, já ouviu falar em validação de sistemas. Se você fizer 3 perguntas dessa numa reunião e ele titubear, talvez não seja o player certo. Você acaba tendo que assumir essa responsabilidade. Os dados do cliente agora estão comigo, porque eu sou uma provedora de nuvem, certo? É isso aí. O laboratório deve assegurar... Querem fazer alguma... É só um aspecto interessante nisso, né? Principalmente para laboratórios de calibração que prestam serviços em campo... tem unidades móveis, muitas vezes não tem acesso à internet, né? E acessar a base de dados, o recurso offline é um requisito de um software, às vezes. Às vezes, sim. Então, principalmente em laboratórios, o MetroX hoje disponibiliza isso, né? Foi uma das coisas que, um dos requisitos que a gente definiu aqui até na época para comprar o MetroX, tá? Então, essa questão da nuvem ela é importantíssima, mas não quer dizer que o offline também não vai ser necessário para muitos casos. Né? Sim. Por exemplo, só para pontuar, controle de documentos, por exemplo. Um técnico está externo num cliente, ele precisa ter acesso a uma instrução técnica. Sim. Ah, mas está na nuvem. Não tem internet. É uma não conformidade. Né? E uma coisa até que eu queria trazer, geralmente hoje, quando a gente fala isso, principalmente quem está em grandes centros, né? Fala, não, mas aqui todas as indústrias estão perto da nuvem. O ponto não é esse. O ponto é que você não pode usar a internet dentro da indústria. Exatamente. Você não é autorizado a ter uma conexão externa por conta da 27, por conta das práticas de segurança da própria indústria. Exatamente. Então, assim, eles vão... Se faz sentido ou não, essa é outra discussão. Mas o ponto é que eu conheço várias indústrias que eu tenho que deixar o celular na portaria. Que eu tenho que entrar com o notebook, que eles instalam o aplicativo no notebook, porque eu não posso entrar com o meu. Depende, a política de segurança da empresa. Você não tem o direito de dizer que está certo ou está errado. Então, é muito mais além de ter ou não ter internet. É de ter ou não ter acesso. É diferente, entende? Acesso. A internet pode estar disponível no ar através de um 3G, mas você não pode acessá-la por uma restrição de segurança, por exemplo. Pode acontecer, é verdade. E aí, o laboratório deve assegurar que instruções, manuais e dados de referência pertinentes ao sistema de gestão da informação laboratorial sejam mantidos prontamente disponível para o pessoal, que é mais ou menos o que o Geis e o Neville estão falando, estar prontamente disponível. Exatamente isso que vocês estão falando. E por fim, diz assim, os cálculos e as transferências de dados devem ser submetidas a conferências apropriadas de maneira sistemática. Que nós já comentamos. É aí que o bicho pega, viu? Também. Nossa senhora. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu coração. Hora é a hora que até eu sofro, cara. É difícil. Aguentar o Neville validando com a gente não é simples, gente. Não. Então, assim, é outra parte do trabalho. É parte. Você não tem como não. Na área de metrologia, o QualiEx é um pouco mais simples, porque o QualiEx, a gente está falando que ele é quase um software de cunho geral. Eu acho que tem alguns pontos, por exemplo, na área de risco, que talvez dê uma cambeteada para um lado ou para o outro, mas ele é quase um software de cunho geral. Agora, o MetroEx é impossível, que tem fórmula, tem validação, tem interpolação polinomial, tem integrada, derivada. Então, a gente tem que
Tem capacidade máxima de calibração, meu querido. Cara, tem um monte de coisa Tem que que daí. limitar. E isso é uma coisa que, de novo, né? A gente fez a implantação lá no começo, quando o Silvio falou. Mas a cada nova modificação sua ou do cliente, porque tem isso também, às vezes o Neville quer um escopo novo. Entendeu? Eu validei o meu software para ele, mas no escopo que a gente tinha. Ele chegou e falou: Geis, agora eu quero fazer um outro tipo de área de atuação aqui da CC. Agora eu quero fazer mais isso aqui, quero fazer isso aqui. E a gente vai ter que, de novo, validar isso e ter uma nova implantação. Eu só quero pontuar também dentro desse processo todo, né, o item 4 da 17025, que muitas vezes as empresas não olham isso dentro do software, que é a imparcialidade e confidencialidade, tá? Junto com a LGPD, como a gente já falou, com a segurança da informação, esse é um ponto muito importante. Por exemplo, com a Forlogic, a gente fez um termo, enviou para vocês assinarem, que é um termo de confidencialidade, porque eles têm acesso à informação dos nossos clientes. Né? Então, por exemplo, se um cliente meu quiser saber como é que eu garanto que o meu fornecedor não tem, eu tenho hoje uma troca com ele de parceria, ele tem esse termo, e se ele gerar essa informação, ele vai se responsabilizar por isso. Eu sou corresponsável. E uma coisa Exatamente. legal falar também é que dentro do próprio sistema vocês têm que se preocupar com isso. Vou dar um Isso. exemplo que o próprio Neville traz, muito legal, que é o seguinte: você tem o teu técnico, ele não tem que. Ele não deveria ter informações de quem que é o cliente que ele está calibrando. Não que ele não deveria, mas você tem que pensar se ele precisa ter informação de quem que é aquela empresa que ele está calibrando aquele instrumento. Essa é uma discussão que eu já tive várias vezes com o Neville, Um porque exame de isso, análise isso. clínica. Exatamente. A gente tem que discutir. Você precisa botar o nome do cara, entendeu? Porque eu conheço muitas empresas que vai com a etiqueta, que vai no, numa ficha de acompanhamento junto com o instrumento, sei lá, o nome da empresa. Entendeu? Que você está atendendo. E se esse cara tiver um amigo que trabalha no laboratório de metrologia lá, o cara liga e fala: Ó, não deu certo, não. Falou: Não, cara, preciso para amanhã. Calibra mais 3 vezes até fazer bater aí. E se tiver uma relação desse tipo? Entendeu? Ah, às vezes não pode Tem acontecer, ética cara. envolvida, né? É um Imagina, risco você que vai vale. fazer um exame de análise clínica, você descobre que esse exame é seu pai, por exemplo, e dá Pronto. algum problema, Nem fale. né? Então, você tem que ser o mais imparcial possível. O exemplo que o Jesus colocou, ele é fundamental, né? Então, o cara chega aqui, liga o cara da qualidade, não, deixa eu falar com ele aqui, é meu amigo. Cara, esse Pronto. resultado aqui, eu vou ter não conformidade. Altera aí para mim, pelo amor de Deus. Não posso aceitar esse certificado. Então, esse cara não pode nem saber isso. A gente Não tinha uma deveria, política né? de ir o nome do cliente em todo lugar, o cara conseguia ver quem que era o cliente. A gente teve que começar a mudar isso, né, Neville? Sim. Começamos a mudar isso porque o técnico da ponta, ele não precisa saber de quem que é aquele equipamento sendo calibrado. Você Sim, entendeu? Então, é verdade. assim, então tem toda uma questão aí para a gente evitar esse tipo de. É um risco que a gente tem que mitigar. Se é possível de mitigar, é um risco possível, vamos Sim, resolver na ponta. Tá? tá aí a estratégia toda baseada em risco. É É isso isso que aí. tem que ser feito. E o risco é a integridade de dados ao consumidor, a saúde do paciente, a segurança do consumidor, a saúde do paciente e a qualidade da entrega. E de um laboratório, leia-se análise, ensaio, certificado de Certificado. duração. Aí depende do produto que aquele prestador de serviço está se comprometendo com o cliente final dele, né? Mas no fim do dia, tudo isso aqui está envolvendo o propósito de proteger o consumidor final. Ô, Eu acho Silvio, que uma coisa aquela que eu... colocação que a Silvia colocou no começo ali, da documentação, do processo, do risco, é que a gente tem que olhar mais abrangente. Acho que os laboratórios têm que entender que eles têm que seguir realmente uma estrutura básica de documentação, de especificar um requisito de usuário, montar um plano de validação, montar um protocolo de validação, tentar seguir um contexto mais estabelecido de gestão que tem hoje. A 17025 não tem essas rotinas, né? Existem outras normas, outras referências que podem ser trazidas para esse contexto, que vão complementar o que a 17025 tem de intenção. Não vou nem dizer de requisito, mas acho que de intenção, né? Para que a Eu acho. gente tenha realmente consistência. Ô, Neville, eu só quero fazer uma observação. A Silvia falou de risco, ela falou que a abordagem é toda feita em cima de risco, e a Sim. gente não pode esquecer que um problema que você teve na sua empresa foi um risco que aconteceu. Sim. É um risco que A incidiu. incidência. Sim. Qualquer problema foi uma incidência de um risco. Se ele estava Sim. mapeado ou não, é outra discussão. A crise, essa que nós estamos passando agora, essa de agora, é um risco.
que aconteceu tão grande que impede a operação natural do negócio. Então, ela não é mais um risco, não é mais um problema, vira uma crise. Agora, você tem que atuar em contingenciamentos, tem outro modelo, né? Então, assim, é importante a gente falar disso, porque às vezes a gente fala que risco, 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 risco fica meio no ar, sabe? Ah, gestão de risco. Não, cara. Pode acontecer, mas não vai acontecer, né? Comigo, cara, não. Eu tô com um problema que, assim, nós temos 500 clientes e a Forlogic adotou uma postura de ajudar o cliente. Isso aqui que eu tô fazendo aqui com a Silvia é um prazer para mim vir trazer informação. E eu nem tenho muito aqui, são vocês, mas eu gosto de ajudar. A gente assumiu a postura de atuar na gestão de crise. Tem gente que não conseguiu reunir o diretor para conversar sobre os riscos estratégicos. Falei, como é que vocês estão operando? Não faz sentido. Que trabalho é mais importante nesse momento do que a diretoria, o conselho de administração, a alta direção se reunir e discutir os riscos estratégicos desse problema que a gente está vivendo? Então, quando a gente fala de risco, gente, risco é dia a dia. Risco não é evento. Sabe? Opa, análise de risco, hora da análise de risco mensal. Não é evento. Risco é dia a dia. Todo Sim. dia você tem que estar olhando para ele e risco tem que estar incutido nos processos. Não é fácil, mas é fundamental. Sim. Eu acho que o coronavírus veio trazer essa lição pra gente, do que parecia. Alguns aprendizados a gente vai tirar daqui. Deles é esse. Sim. Um deles é esse. Eu só vou pegar meu exemplo aqui, que a gente usa o RISCs, né? Aproveitando, fazendo um marketzinho. Nós já consideramos alguns riscos que, inclusive, afetam a atividade de laboratório. Então, vou dar um exemplo prático aqui, né? A dificuldade de comunicação com fornecedores hoje, né? Então, eu posso ficar sem uma etiqueta de calibração. Eu posso ficar sem um padrão calibrado, porque não tem como calibrar meu padrão, porque o fornecedor não está atendendo. Então, isso vai afetar a minha entrega, vai gerar reclamação. Então, eu tenho... É possível, claramente, um laboratório dentro da 17025 ter impactos diretos em atividades de laboratório no meio dessa crise. Tá? Então, o que o Jason está falando é fundamental para os laboratórios que atendem a 17025. Porque a 17025, nesse aspecto, ela é simplista. No riscos e oportunidades, tá? Ela é bem simplista. Então, é um ponto muito importante, olhar 31 mil, acompanha o webinar que o Jason fez ontem aí, tá no YouTube, tá fazendo mais um marketing, depois a gente conversa, Jason. Mas... modéstia, assim, mas a parte, a 17025, quando ela fala de riscos, ela é bem simplista mesmo, é um SWOTzinho, basicamente, você estaria atendendo. Tá? Mas no momento de gestão de crise, a gente precisa olhar a coisa bem mais séria. Tá? Então, estou dando só alguns exemplos aqui do que a gente já enxergou aqui de impacto, sem contar risco financeiro. Eu estou falando risco de atividades de laboratório, que é o olhar da 17025. Isso aí. Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Bom, aqui é o Henrique que está falando. Vamos partir para as perguntas. Temos 20 perguntas aí para ser respondidas. Fazendo meio ágil, porque o tempo está... Tá acabando o tempo já, né? Então temos. É isso perguntas. Que dá da autonomia, tá vendo, Silvio? Gente, é isso mesmo. Mas muito obrigado, Henrique. Henrique, valeu. Valeu. Obrigado. Só para que nós possamos ter uma noção aqui, nós estamos falando de quanto tempo? Uns 46 minutos. 46 minutos já foram, nós temos mais 29 minutos. 29 minutos. Ok, seguiremos então. E aí, você lê aí, eu leio aqui. Não, você pode ler aí mesmo pelo question and answers, porque tem várias perguntas, tem um comentário do Rudinei, tem um comentário também do Ivan, dá para você dar uma olhada por aí. Legal, deixa eu ver aqui deixa eu achar aqui o Rudinei. Aqui, Rudinei, boa tarde. Silvia, agradeço por ter se lembrado de mim e iniciar o webinar, obrigada a você. Atendendo ao pedido, deixa o meu e-mail, Rudinei com I, né, depois do D, maciel@terra.com.br. O Ivan, importante a colocação do Jason, o Ivan Canever da Inca. Importante a colocação do Jason sobre o software de prateleira de cunho geral de uso específico, muito boa colocação. Aí o Ivan complementa. Importante também colocar que a 17025 é uma norma para ser seguida por laboratório de ensaios e calibração, para que sejam definidos requisitos para essas práticas. Independente se acreditados ou não, boa Ivan, todas as organizações e empresas que realizam essas atividades devem basear seus sistemas de gestão nessa norma. É boa, a gente não falou isso, você tem toda muito a razão. Bem. Inclusive bem. Laboratórios de análise clínicas, tá? Que a gente até comentou isso, que é um problemaço nesse país aqui. Nossa, cara, a gente tem mais alguns webinars para fazer, Silvia, porque tem assunto, a gente podia falar de cadeia fria, Neville.
Nossa, não me fala de termômetro e telefone vermelho. Pelo amor de Deus, que eu tenho A gente arrepio podia com falar esse de cadeia negócio. fria. A gente tem coisas para conversar sobre isso. Acho que a gente podia fazer o divã da Five. A gente vinha aqui se lamentar das coisas que a gente tem visto, tecnicamente falando, que não estão Gente, corretas. mas só para título de curiosidade, esse webinar nasceu de algo assim, de conversa minha e do Geis. O Geis, olha, não estou entendendo por que que o pessoal está achando que não tem que validar. Aí conversei, eu tive uma conversa com a Adriana da Dimensão, não pôde estar aqui, mas ela me alertou, falou: Silvia, pelo amor de Deus, essa nota 2 aqui, que é a questão de prateleira e suficientemente validado, isso é, não, é uma questão que não vai ficar testando função que é nativa do software, mas o que você está colocando em risco para o teu processo, você precisa verificar. E eu falei, nossa, eu me senti meio tola, né? E agradeço a Adriana da Dimensão por ter me alertado isso, ela tem toda a razão. No fim das contas, acaba que sendo a nossa missão, né? E aí, justamente por nós termos discordado, aí o Geison chamou o Neville para discussão, o Neville mandou um áudio, e eu falei, nossa, se a gente tá com pontos distintos aqui, vale a pena um webinar. Não para concordar todo mundo com todo mundo, mas vale a pena um webinar para gerar a discussão. Não estávamos ainda em época de coronavírus, já faz umas 3 semanas que nós estamos conversando sobre esse webinar. Era inclusive para o Jason estar aqui em Sorocaba conosco, mas Tava aí combinado isso, veio o né? coronavírus e a gente teve que usar a tecnologia para nos ajudar a manter o nosso compromisso, porque a gente viu que se nós estávamos perdidos, valeria uma conversa a respeito disso. E É nós que isso aí. somos tidos como especialistas. Então, se É. nós somos tidos como especialistas, estamos falando coisas que não estamos chegando a um consenso, que por mais que haja um ponto de discordância, não é todo mundo tem que acreditar e que tudo que nós estamos falando aqui é verdade absoluta. Acho que tem muita coisa ainda para sair como prática de mercado, mas no fim das contas estamos falando de melhorar a qualidade dos produtos produzidos aqui no nosso Sim. país. E isso faz com que a gente exporte, isso melhora a economia, isso é bom para os negócios. Vamos em frente. Nós temos que É, fazer o com... nosso papel, a nossa missão. Só e, reclamar não vai resolver, não é, é? a, e, a, e uma coisa importante que a qualidade da entrega, da informação, ela não é uma opção. A gente aqui no Brasil atrasou um pouco nisso, mas a qualidade não é uma opção. E a gente não chegou no nível de qualidade mínimo que a gente deveria ter. Acho que isso daí é indiscutível. Acho que todo mundo está no webinar aqui acredita nisso, porque está aqui estudando, tentando aprender alguma coisa nova. Então, tem muito Sim. chão, né? Eu costumo dizer o Muito. seguinte, Jason, a gente começou a entender a garantia da qualidade e quer falar que faz gestão. Não. Entendeu? Tá para A gente trás. ainda Isso aí. está, né? Tá E para aquilo que a trás. gente já conversou, né? Sem metrologia não tem qualidade. A gente já falou Não muito tem. sobre isso, né? Não tem. E eu vejo muitas, mas muitas empresas com certificação de sistema de gestão da qualidade que não sabem nada de metrologia. Que metrologia é mandar calibrar um instrumento e acabou. Eu até escrevi um artigo sobre isso recentemente no blog. Amanhã vou estar fazendo até convidar todos aqui, quem quiser entender um pouquinho mais o valor da metrologia para a qualidade, fazer o meu jabá também aqui. Isso. Amanhã nós vamos estar fazendo um webinar só para descrever qual é o impacto da metrologia para a qualidade, para a produtividade, para a lucratividade de um negócio. Opa. Se perde muito dinheiro quando não se entende metrologia, mas muito dinheiro. Em época de crise, senhores, perder dinheiro porque não conhece metrologia. É quase uma É. coisa de lunático, para falar a verdade. Né? Bacana, bacana. Vamos E aí, continuar lá as perguntinhas ali. como que o pessoal acessa seu webinar? Como é, onde que Pode ir você está pelo meu colocando? LinkedIn, tá? Tem as Ô, Neville, informações. cola o link Thalex aí, meu. também Cola o tá. link. Eu posso colar o Cola o link aqui link aí no no chat, QA? vai. Põe no Isso chat. aí. Só um Boa. minutinho. Pode pôr no chat O aí, pode Neville pôr no vai chat. conseguir colocar, Henrique? Vai. Sim, é só ele abrir o chat aí que ele manda para todo Tá, mundo. beleza. Consegue sim. Enquanto você está colocando aí, deixa eu ver se a gente dá conta de algumas perguntas. Lembrando que as perguntas que eventualmente a gente não der conta de responder, nós vamos ver a natureza da pergunta e deixar para um de nós três entrar em contato com vocês e responder. Ninguém vai ficar sem resposta, mas pode ser que o tempo seja o limitante aqui, tá bom? Eu vou pela ordem mesmo. Então, a Vanessa Pérez perguntou o seguinte, perguntou e comentou. Boa tarde, parabéns pela iniciativa de trazer um webinar de tema tão relevante. Obrigada a você por ter entrado no webinar, Vanessa. Com relação à validação dos softwares, essa necessidade também se aplica aos softwares utilizados para a coleta de informações, como, por exemplo, softwares utilizados em qualificações térmicas, correto? Correto. É Correto, isso é isso mesmo. mesmo. Ela fez essa observação há uns 40 minutos atrás, depois a gente deve ter comentado, mas você tem razão. É isso mesmo.
Aí ela pergunta, inclusive os de data logger? Sim, inclusive os de data logger. Posso todos... acrescentar uma coisa nisso aí, Silvia? Porque isso aí dá no meu coração. Por favor, por favor. É, o software data logger tem que ser validado. Mas qual data logger comprar é a primeira pergunta que tem que ser feita. Sim. Tá? Eu vejo loggers com precisões completamente inadequadas. Ah, logger de 50 a 60 reais, que gera informações sem calibração, sem precisão adequada. Ai, meu Deus, dá até calor de falar entendeu? Isso. Entendeu? Então, não, Silvia, eu falei, se a gente for entrar no assunto aqui, é de chorar. É de chorar. É de chorar. Os especialistas ali que você citou, eles sabem disso que a gente está falando no começo. É triste, cara, é triste. Mas eu tenho isso para falar, é triste, não tem? A medição é a base da informação. Sim. Né? Então, a gente precisa saber... A integridade de dados começa na medição. Exatamente. Isso aí. Né? E é algo que eu sempre converso isso com o Ivan, da Inca. Sempre falo com ele, olha, porque nós cuidamos muito da parte informatizada do dado. Né? Então, você verifica, por exemplo, dentro do processo de validação, a gente checa se o dado é, sei lá, ele tem um banco de dados ou em nuvem, mas que não seja acessível para uma manipulação indevida, né? Então, não estou dizendo aqui que tem que ser criptografado, mas a criptografia acaba sendo um dos métodos, não tem que ser só esse. É, de qualquer maneira, verificar se o usuário não poderia mudar aquele dado, né? Isso não é íntegro, né? E às vezes a gente fica se preocupando com acesso ao banco de dados, mas o sensor não está calibrado, ou está calibrado com o cálculo de incerteza incorreto. Aí lascou, você está criptografando uma informação dada errada. É isso aí. Vamos lá. Depois, o Leonardo Rodrigues. Caros, no meu entendimento, o software Excel é categoria 1 do GAMP, mas a planilha criada no Excel é categoria 4 do GAMP. Leonardo, obrigada pela pergunta. O GAMP, só para quem não é da área de farma, da área de biotecnologia, né, e produtos médicos, onde o GAMP entra, é um guia internacional que fala sobre validação de sistemas computadorizados. E significa Good Automated Manufacturing Practice. É uma boa pergunta, inclusive, Leonardo. E o software, sim, é categoria 1 do GAMP. Categoria 1 do GAMP significa software de infraestrutura. Eu minimamente tenho que ter o Excel instalado para conseguir ter uma planilha final. A planilha final viraria aplicação, fazendo um deparo assim. Uhum. E a planilha ser categoria 4 do GAMP depende do grau de complexidade. Se você tem uma complexidade baixa, por exemplo, eu faço desvio, eu faço média, cálculos bem comuns, fica categoria 3 do GAMP. 4 é quando você já tem alguma comunicação com uma outra planilha, vai num apêndice S3 do GAMP, que lá tem uma classificação por grupos que você consegue entender a categorização. É 4 quando ela já tem o nível de complexidade, tá bom? Obrigada pela pergunta. Ana Flávia Santos disse, Silvia, qual foi o guia de integridade de dados que você citou no webinar? Tem um guia de integridade de dados que eu citei aqui, que é o do Eurolab, que o Niville... me mandou hoje cedo, eu, para ser sincera, estou aprendendo, né? Vamos reaprendendo. É um cookbook, na verdade. Ele é um cookbook. Ele tem 6 páginas, é bem simples, chama Eurolab. Eu não sei se ele está fácil de achar no Google. Eu posso disponibilizar para todos depois, sem problema por nenhum. Por favor. Mas existe um outro também que fala sobre, já que você está pensando em integridade de dados, fica aqui uma sugestão também. No site do Sindus Pharma, existe lá um guia que você não precisa ser membro do Sindus Pharma para baixar, para fazer o download. Tem um guia lá muito legal de integridade de dados, que ele não é só para pharma, você pode utilizar também, você que tem laboratório, sei lá, de ensaios mecânicos, que fornece para a indústria automobilística. É aplicável também, é muito interessante. E ele dá as dicas práticas de como você pode... verificar a integridade de dados manuais, aquele que você transcreve os dados, e também dados eletrônicos. É muito interessante, chama integridade de dados, guia de integridade de dados. Vai no site do sindusfarma.org.br e vai em literaturas. A Maísa Andrade falou o seguinte, boa tarde a todos, fiquei na dúvida sobre a definição em si de software de prateleira.
Podem definir novamente, por favor? E o que quer dizer pode ser considerado suficientemente validados? Seria dizer não necessitar realizar testes da validação para garantir a segurança e integridade dos dados? Eu acho que é uma boa a gente dar uma pincelada nisso de novo, se bem que já faz um tempo que a Maísa perguntou isso, pode ser que ela nem esteja mais com a dúvida. De qualquer maneira, acho que é bom a gente dar uma repassada rápida aqui. Né? Silva, vamos começar pelo final. Eu acho que sim, significa que ele não precisa necessariamente ser validado. Né? Não, isso é diferença. E a diferença que a gente trouxe, desculpa, eu vou falar a mesma coisa que eu falei antes, mas é que assim, a 17.25 fala que você tem que validar o software. E daí ela coloca uma notinha dizendo assim, que software de cunho geral. Cunho geral não é o software para laboratório. Software de cunho geral é o teu software, que é o Word, é o Excel. São softwares que você usa para mais, ou até softwares específicos para empresas, mas de cunho geral, não específicos para laboratório. Esse que é o meu entendimento, né? Que foi, se não me engano, alguém até disse que estava certo, então eu já fiquei mais tranquilo. né, Silvia? Acho que alguém respondeu aqui. Software de gestão de documentos, por exemplo, que é uma aplicação geral, né? Para qualquer empresa. Agora, um software, por exemplo, que é especificamente para laboratórios de metrologia, calcular incerteza, gerar certificado de calibração, relatório de ensaio, ele já não poderia, talvez, ser considerado de cunho geral. Uhum. Né? Então, ele precisa ter uma validação mais... Precisa ser validado num contexto mais profundo aí, talvez. De qualquer maneira, eu não sei se alguém vai se aborrecer com o que eu vou falar, mas para simplificar a explicação, não ache que a nota 2, pode ser polêmico o que eu vou dizer, mas eu vou dizer. Não ache que a nota 2 está livrando você de todos esse item, porque o 7.1 é grande e foi e entrou num determinado nível de detalhes interessante. Não é a notinha 2 que vai dizer assim, esse software eu comprei, eu paguei por ele, então ele é de prateleira, eu estou livre de tudo isso que nós estamos perfeito, falando aqui. Perfeito, Silvia. É isso aí. Essa nota falando de software de cunho geral. Tá? Não está falando do software que se usa no laboratório para controlar as calibrações, ensaios, até a parte da qualidade do laboratório. Não está falando disso. No fim das contas, se você tem uma planilha eletrônica, por exemplo, você não vai ficar validando coisas que você não vai usar. Está lá de prateleira, está lá disponível para você usar, mas não quer dizer que você vai utilizar. Não perca tempo naquilo que não é crítico para o seu processo, aquilo que não vai agregar valor e gerar, eventualmente, algum risco para a tua análise. Então, dentro de uma planilha, não fique validando coisas do Excel. Valide as fórmulas que você está aplicando. Eu acho que isso exemplifica um pouco o que é prateleira e o que é que você tem que dar atenção. Mapeie o processo, faça a análise de riscos usando severidade, usando detectabilidade, probabilidade de ocorrência, junte tudo isso, verifique se o risco é alto, médio, baixo, depende aí da metodologia de risco que você quer usar, você já está acostumado a usar eventualmente, veja o que é risco para qualidade do produto que você está entregando, seja uma análise mecânica, seja calibração, seja ensaios, o que for, verifique se isso está afetando a tua integridade de dados, verifique se isso está afetando a saúde do paciente e do consumidor final na ponta. Basicamente é isso. Riscos médios e altos têm que ter uma ação mitigatória. Uma conferência manual, uma restrição de acesso, um software melhor. Pode acontecer também de você chegar à conclusão que a forma com que você está trabalhando está merecendo uma gestão mais apurada, mais profissional e às vezes muito mais eficiente. Porque normalmente a gente não troca de software porque a validação deu risco alto. Normalmente a gente quer somar melhor eficiência, maior eficiência. Segurança, eficiência. Quando você junta tudo isso, você pode chegar à conclusão de que você precisa de uma ferramenta melhor. E basicamente a validação pode te trazer à luz isso. Então não se engane, a nota 2 não é para desdizer tudo, senão não teria, gente. Não faz sentido. Não faz sentido. Simplesmente não teria nada. O item inteiro morreria, porque todo mundo compra software. É isso aí. Ou senão teria lá. Tem que ser validado sistemas 100% customizados. Uma linha seria suficiente, não é? Ô Silvio, eu tô respondendo a Maísa ali, que ela perguntou o link do blog da qualidade, eu mandei no chat, tá? Tá, ótimo. Perfeito. Bom, o Ivan, eu já li. O Ivan colocou, importante colocação do Jason, tá? Nossa, o Ivan já li. Acho que o Leonardo interessante aí também, da Ana Flávia. Isso. Tá, do Leonardo Rodrigues. Para software de prateleira, substituímos a validação por qualificação de fornecedor e qualificação
de instalação? Bom, aí vai depender, Leonardo. Eu não sei se você é de farma ou não. Se você for da área de farma, aí não substitui, porque a farma tem a régua um pouco mais em cima e acaba pedindo documentos mais específicos. Se você não for, pode acabar sendo o mesmo conjunto de documentos. Bom, qualificação de fornecedor que você comenta aqui, qualificação de fornecedor é anterior à compra. E aí você diz assim, avaliamos se tem procedimentos formais de teste, controle de versão, sistema de qualidade, SAC, exatamente. E principalmente, né, se ele tem análise dos problemas, desvios, controle de mudanças, essas coisas todas. Isso tudo faz são pontos importantes para avaliação do fornecedor. E mais ainda, como que ele trata as mudanças, como que ele avisa o mercado, se ele tem release notes, que a gente costuma chamar, pode ter outro nome, não tem problema, mas ele precisa contar a versão, né? Existe algum software que a gente começa a validar que dá arrepio na espinha, assim, quando a gente vê que não tem nem a versão do software. Como é que você vai validar? Validar o quê? Depois mudou o quê? Do quê para quê? Né? Então, o software tem que ter uma versão e tem que ter um histórico do que mudou de uma versão para outra. E ele não pode soltar assim amanhã, porque se todo mundo tiver validação na ponta, ele está afetando, ele está trazendo riscos. Então, ele tem que esperar para soltar, ele tem que avisar com antecedência, ele tem que dizer que dia que vai ser o ambiente de produção, que vai estar disponível para todos os clientes, dar o tempo para que esse cliente final se adapte e faça a manutenção do estado de validade em função dessa mudança. Então, precisa enxergar se ele tem esse cuidado, esse carinho, vamos chamar de carinho aqui, mas na verdade é um cuidado com o cliente final dele, o negócio dele, do cliente que ele está vendendo ali, requer que ele não solte uma nova versão em ambiente de produção assim, repentinamente, sem avisar ninguém, sem cuidar do impacto. Acho que impacta a palavra. Mas eu queria a resposta do Leonardo Rodrigues, né? Para software de prateleira substituir por qualificação de fornecedor. É disso, né? Essa que está respondendo ainda? Eu vi aqui que ele fala de qualificação... de qualificação de fornecedor. Então, a resposta é não, tá? Não. Não. A qualificação do fornecedor ajuda você a escolher algum que te facilite a validação. Sim. Mas não. Não, porque senão, sabe qual é o medo, Silvia? Porque eu não estou falando que o Leonardo vai fazer isso, Laura, por favor, mas estou dizendo que tem gente que pode dizer assim, ah, não, eu já fiz aqui a avaliação de fornecedor, esse aqui deu nota mais alta que os outros, eu escolhi esse, está validado. Isso não é verdade. Não era isso que eu queria falar mesmo. Não, você não disse, mas é que eu só quis colocar um não bem grande, porque isso é uma coisa que as pessoas perguntam muito para mim. É como se a qualificação de fornecedor ela resolvesse um monte de problema, quando na verdade ela é só uma etapa do processo. Ajuda a evitar mais problemas. Se você casa com o fornecedor errado, lascou. Claro. Depois para divorciar fica muito mais difícil. O Leonardo coloca uma outra coisa também ali, que ele fala assim, ó, utilizamos testes formais de fornecedor como evidência de validação. A dificuldade é que nem todo fornecedor disponibiliza o protocolo de testes. Na verdade, o protocolo de teste não é do fornecedor. Não. Para 17025, é você que estabelece os seus requisitos do software. É isso aí. Não, eu não vou pedir pro fornecedor, ó, me manda aí como você testa seu software. Não é isso. Não, eu preciso que seu software seja testado assim. É essa definição que a gente precisa estabelecer, que é a questão do requisito de usuário, né? Por isso que o estabelecimento de uma URU em acordo com o requisito 17025 tem que ser muito clara. Tá? Então, quando a gente fala em 17025, nós estamos falando, ó, para eu atender a 17025, para eu validar o meu software, o que eu preciso de requisito desse sistema? Eu preciso que ele tenha uma assinatura eletrônica em acordo com a FDA, eu preciso ter controle de usuários, eu preciso ter a trilha de auditoria, e aí eu vou verificar se esse software tem. Isso. Tá? Então, é só para deixar claro essa questão aí. Não é o fornecedor que fala assim, testa aí, ó, eu testo desse jeito, isso aí vai te atender. Tá? Você sabe que essa pergunta é muito boa. O que acontece? Pode acontecer sim. Não sei se é isso que o Leonardo estava colocando, tá, gente? Desculpa só, porque eu. Não, sim, mas é muito interessante você comentar isso. Eu acho que não daria para fechar esse webinar trazendo algum valor para quem está assistindo se a gente não comentar nada sobre isso mesmo. Existem alguns fornecedores que entregam
para consulta os testes que ele fez no software dele. Sim. Internamente. Sim. Que ele pode ou não fazer isso em função também até de questões de segurança do negócio. E tal. Então, por exemplo, nós aqui do GoFive, a gente disponibiliza num portal. O cliente que compra o GoFive, ele baixa lá os principais testes. Como são muitos, nós já fizemos mais de 7 mil testes já documentados, né, desde o início do desenvolvimento. Então, não dá para escanear e mandar, levar tudo para a nuvem. Então, o que a gente faz? A gente deixa aqui as portas abertas para fazer uma auditoria física ou virtual, remota, para que a gente comprove as boas práticas. Então, mas não que esses testes vão servir para esse cliente final. Exatamente. Que vai fazer a implementação do GoFive Full. No GoFive Full, ou no Metrox, ou no Qualiex, ou no qualquer software que você compre, na verdade, você vai fazer testes com um diferente viés de olhar. Não é mais se a funcionalidade funciona, e sim se ela está aplicada, levando riscos para o teu negócio. É a implementação. É adequação ao seu processo. Adequação ao seu processo. É isso que você tem que testar. Porque se você já está comprando de um fornecedor que possui boas práticas, já está comprovando que aquilo que está disponível para você funciona, porque ele testou internamente, que é isso que a Forlógica está fazendo, ok, isso é uma etapa e só mostra que você está adquirindo um software bem estabelecido. Ponto. Faz parte da qualificação de fornecedor. Agora eu vou mapear o meu processo. Para mapear o meu processo, deixa eu dar um exemplo prático aqui para tentar ficar mais claro. Na hora que eu vou mapear o meu processo, eu descubro que eu não posso deixar o acesso para parametrização de, sei lá, das políticas de vencimento de procedimento dentro de um GED, gestão eletrônica de documentos. É o caso do DOCS aqui do Qualiex. Então, somente administradores, aqui na empresa, acho que a gente deve ter duas administradoras, deve ser a Luana e a Paula, que tem possibilidade de entrar na tela de parametrização e dizer qual é o critério para expirar um documento. Sei lá, cada 2 anos automaticamente expira. Eu não posso deixar esse acesso aberto para todo mundo, eu não vou gerar risco, vai virar a casa da mãe Joana. Esse tipo de coisa eu preciso validar. Então, lá na Forlogic, foi provado que essa função foi feita? Ah, foi. Então, eu não preciso ficar comprovando, mas eu preciso comprovar que o acesso só está no perfil que somente essas duas pessoas vão ter. Está percebendo que eu estou fazendo o teste virado para o meu processo? Porque eu estou implementando... Posso complementar com outro exemplo, Silvia? Sim, por favor. Então, eu já até falei aqui, mas no ensaio térmico, né, o meu equipamento ele tem um software embarcado, né, hardware e software juntos, né? No meu processo de validação, a gente teve que incluir aqui a questão do teste do hardware. Uhum. Né? Então, ele tem 48 canais de entradas. E cada canal de entrada tem configurações diferentes. Então, eu posso ler no mesmo canal sinal de tensão, sinal de resistência elétrica, sinal lógico. Então, todos esses tipos de sinais foram testados fisicamente falando. Um a um. Tá? Para garantir que... Você resolveu colocar termopar tipo J no canal 1. Exatamente. A parametrização desse canal tem que estar de acordo com o que você colocou fisicamente. Senão vai dar uma conexão errada. É isso aí. Então, não bastava falar para mim, ó, o software estava... É um conjunto de coisas, entende? Sim. Então, é óbvio que o fornecedor ali, ele já testou tudo isso. É isso, né? Aí. Ele tem uma documentação prévia disso. Mas eu tive que trazer isso aqui e evidenciar isso para as entradas físicas também. Perfeito. Tá? Então, só para dar uma conexão prática, né, com a realidade que a gente vive aqui. Bem legal, cara. Deixa só, não vai dar tempo de ler todas. Depois nós vamos organizar os comentários e as dúvidas e nós vamos distribuir para entrar em contato com vocês. Eu vou fazer mais uma só e aí a gente vai finalizar, tá bom? Então, no exemplo sobre GED, Diego Ferraz, obrigada, Diego, por nos prestigiar aqui. No exemplo sobre GED que vocês forneceram, onde a empresa trabalha com um sistema que possui armazenamento em nuvem e ocorre um período sem acesso à internet. Foi mencionado que o caso pode gerar uma não conformidade. Isso foi comentado. Porque num dos itens aqui, Diego, está dizendo que tem que estar prontamente disponível.
a tecnologia que a gente está usando não dá para dizer, ah, porque é nuvem, eu estou sem internet, então eu fiz o ensaio de cabeça, eu tinha que ter consultado o procedimento, mas ele não estava disponível. E muitas ações são, acabam sendo ali fora do ambiente que tem internet, né? Aí existem, claro, muitas formas de fazer isso, né? Mas de qualquer maneira teria que garantir o acesso ao procedimento na versão aprovada, atual, para aquele profissional que está fora do seu escritório, ou está na rua, ou está em cliente. Enfim, basicamente é isso. Pode se gerar... Eu levei essa não conformidade numa auditoria interna de terceira parte, né? A gente tem uma prática aqui de fazer auditoria interna de terceira parte, né? Até por uma questão de integridade. Mas eu levei essa não conformidade. Né? Mas eu quero comentar isso aí, que o auditor não me dá essa não conformidade, não. Eu não tomo essa não conformidade. Eu levei porque não foi uma lógica. Não, demorou pra gente brigar, né, Vila? Espera, deixa eu falar. Entendeu? Deixa eu explicar porque demorou pra brigar com o Neville. Tá muito tranquilo esse seminar, Neville. Não, mas eu entendo que no caso de vocês... Eu briguei com o auditor, gente. Eu posso ter certeza. Disso. Porque o que acontece, ó, vamos entender uma coisa, né? Eu sei que a gente tá no limite do tempo e eu vou tentar ser bem sucinto. Você não pode querer utilizar a mesma documentação que você usa para operar, para educar e para integrar o colaborador. São documentações diferentes. O teu procedimento é aquilo que você... Muitas vezes é aquilo que se usa para operar. Mas na grande maioria das vezes ele é tácito e implícito. Ele não precisa para operação. Na grande maioria das vezes esse conhecimento já é tácito. O que o Neville trouxe na situação é o seguinte. Eu vou para campo e lá em campo eu vou ter que encontrar procedimentos de ABC, eu não sei quais, e vou ter que consultar para fazer. Nesse caso, gera uma não conformidade. Isso. Agora na ForLogic, que eu utilizo tudo na nuvem. Caiu a internet, caiu a luz. O que a gente faz? Nada. Espera. Não vai dar não conformidade. Sem dúvida. Por quê? Porque esse risco eu mapeei, eu tenho o número de incidências. Os caras falam, não, mas aquele dia que caiu a internet, falou, o que aconteceu? Não, porque daí como é que o pessoal fez atendimento? Foi do mesmo jeito que eles sempre fizeram, pelo telefone. Já teve um editor tentando me dar essa. Falei, mas do que você está falando? Não, porque os caras não tinham acesso aos documentos do gestor de documentos para ver os procedimentos. Falei, não tinha. Mas ninguém aqui na ForLogic trabalha com o procedimento na tela. A gente não faz isso aqui. Então, se tua operação necessitar que você faça, consultas, daí é outra situação. Mas gente porque aqui... porque o método de calibração e ensaios, ele é um pouco diferente. Mais complexo, né? E aí faz muito sentido. Saber de cabeça, né? Exatamente, Silvio. Por isso que eu estou dizendo que isso depende muito do tipo da operação. Exatamente. Por isso que não dá para a gente generalizar na resposta, tá? Então, eu só queria colocar isso Acho que é ótimo para a gente poder fechar, porque o que importa, no fim das contas, é o teu processo. O teu processo. O teu negócio. Olhe para o seu processo. É isso que tem que ser validado. É a aderência dos softwares no teu risco. A indisponibilidade de um procedimento pode ser um risco ou não. Depende de como você opera. Acho que aí a gente consegue deixar tudo muito mais claro. Depende de como você construiu a sua operação. Depende de como, dos requisitos do seu cliente, principalmente. Depende de um monte do negócio, né? Porque se eu faço um ensino mega complexo, eu não consigo humanamente gravar todas as regras e amostragem em tudo, eu vou ter que ter um papel, uma pastinha. Isso aí. Bacana. Bom, eu gostaria aqui de tecer alguns agradecimentos. Enquanto isso, eu vou pedir para todo mundo que está nos assistindo, mira o celular para nós, por favor, faz a avaliação do nosso webinar, é muito importante para nós vamos ler todos. Aqui estão os nossos e-mails, caso vocês tenham mais dúvida, fiquem à vontade para conversar conosco. Eu gostaria de agradecer de coração, Neville. Eu agradeço, né? Porque você veio por recomendação e eu gostei muito de trabalhar com você. Obrigado de coração. Agradeço demais. Parça, valeu. Esse irmãozão que nós temos aí na qualidade. É isso aí. Geiso, obrigada de novo, tá? Por você ter aceitado fazer esse desafio. Mesmo a gente não sabendo o que ia dar, foi muito legal. Obrigada mesmo. Quero agradecer também o meu time. Henrique, o Rafael Antonelli, o João, o Demetrios, por ter me ajudado com esse webinar. Sem esses meninos não sairia absolutamente nada. A Luana, que me ajudou aqui com o questionário. Sem vocês, não faço nada sozinha. Obrigada de coração. E é isso aí, a gente vai se falando. Obrigada por tudo. Valeu, gente. É isso aí. Eu coloquei meu LinkedIn no chat também, se alguém quiser
Meu LinkedIn. Eu vou colocar no chat também meu LinkedIn. Obrigado. Obrigado, Silvia. Tchau, valeu, pessoal. Obrigada. Obrigada por tudo. Desculpa a bagunça, viu? Valeu. Tchau. Que isso, cara. Que isso. Valeu. Tchau.